de uma mãe narcisista vai fazer tudo se admirar ela, nem que ela tenha que criar mentiras, situações. Seja bem-vindo ao nosso canal. Hoje, estamos mergulhando em um tópico sério e importante que afeta muitas vidas. Estamos falando sobre o pesadelo de crescer com uma mãe narcisista. É um assunto delicado, mas é essencial entender os desafios que muitas pessoas enfrentam. Se você é novo aqui, não se esqueça de se inscrever para mais conteúdos informativos e de apoio. Vamos começar. Uma mãe é geralmente vista como uma figura de apoio, amor e carinho na vida de uma criança. Infelizmente, algumas mães têm traços narcisistas, o que pode criar um ambiente emocionalmente prejudicial para seus filhos. O que exatamente é uma mãe narcisista? Bem, trata-se de alguém que coloca suas próprias necessidades acima das necessidades de seus filhos, muitas vezes manipulando, criticando e controlando para satisfazer seu próprio ego. Viver com uma mãe narcisista pode ser um pesadelo emocional. Se você está enfrentando o pesadelo de ter uma mãe narcisista, saiba que não está sozinho. Vamos aprender um pouco mais sobre esse assunto com a nossa querida, doutora Ana Beatriz Barbosa. Narcisista, ele vai fazer tudo, uma mãe narcisista vai fazer tudo se admirar ela, nem que ela tenha que criar mentiras, situações, ela vai ser maravilhosa e vai criar uma história para que você pense que ela é maravilhosa. A histriônica, não é admiração que ela busca, é a atenção. E ela pode buscar coisas ruins para ter atenção, não interessa. Então, assim, uma mãe histriônica, ela vai fingir que está doente, ela vai simular passar mal, ela vai atrair a sua atenção despertando pena, autopiedade. Então, ela vai estar nisso. Mas, ao mesmo tempo, ela também é tóxica no sentido que ela se sente muito bem, né? Então, ela está o tempo todo numa dramaticidade, num palco. Os afetos, os sentimentos são muito superficiais. Então, uma mãe histriônica, por exemplo, está falando com o filho, está rindo, brincando. De repente, ela saca que para chamar atenção, ela tem que chorar. Então ela fala, não, agora isso que você falou me abalou profundamente. E ela chora. Coitada. Então ela tem um afeto, daqui a pouco chega alguém e fala, ai, fulana, chegando. Ai, que maravilha, vou trocar minha roupa, vou sair. Ela estava falando com essa filha, buscando aquela emoção. Quer dizer, são afetos muito superficiais. E são pessoas, o histriônico, ele está sempre querendo atenção. Então ele vai fazer de tudo. Chama para tudo para ele. Seja com fatos ruins, seja com fatos bons, diferente do narcisista, que sempre vai ser uma coisa muito boa e Não você depende de tem que você cuidar. agradecer, né? Então, no histriônico, esse filho, além de tudo, vai ter culpa, porque essa mãe vai botar assim: ai, porque você vai me abandonar, eu estou passando muito Eu estou mal, nesse momento eu tão estou nesse momento difícil. difícil, exatamente. Ao mesmo tempo, quando ela estiver bem, ela vai falar: não, tira a minha alegria, eu estou bem, você gosta de me ver mal. Você que me traz problema. Exatamente. Então, tanto na personalidade narcisista quanto na histriônica, ser filho dessas duas personalidades é muito difícil e tem que ser informado. O amor que se espera de uma mãe, com acolhimento, com carinho, com afeto, não terá, nem de uma nem de outra. Não nesse padrão tradicional que a gente imagina. Mas é importante que a pessoa perceba, através do conhecimento, que ela não é a provocadora daquilo. Nem do excesso dessa mãe que é maravilhosa, nem do sofrimento dessa mãe histriônica que quer o tempo todo atenção. E aí que ela começa a entender, que eu acho que é o grande entendimento da vida, é quando a gente nota que, independente de ter pai ou mãe, nós somos o universo individual. Você tem uma mãe dentro de você, tem um pai dentro de você e que pode nutrir a sua criança. Isso talvez seja o grande aprendizado que as crianças, filhos de mães ou pais histriônicos, narcisistas e até psicopatas, é que eles, se eles conseguem, através do conhecimento, entender que dentro deles existe essa mãe, existe esse pai e que ele pode se nutrir disso,
Aí eu acho que é a glória da vida, assim, porque aí a gente vê o que é ser um ser humano. O ser humano, ele é uma fração de tudo, né? Ele é uma fração de tudo que existe. Tudo que existe na natureza tem dentro da gente. Tudo que existe de papéis sociais, a gente também tem dentro da gente. Por isso que a gente pode ter empatia por uma pessoa, porque eu posso ter um pouquinho de você dentro de mim e posso fazer isso para melhorar minha relação. O grande problema dessas crianças é que elas, de fato, precisam de alguém que diga isso, né? Tipo assim, olha só, a sua mãe, não é que ela não te ame, ela não sabe amar do jeito que você esperava e queria que ela te amasse. Expectativa. E aí também essa coisa de um distanciamento é necessário, até para que o filho possa olhar para essa mãe e falar assim, no fundo, eu tenho pena dela. Ela não ama ninguém, ela quer aquele aplauso. A outra pessoa, ela quer atenção. Nem que ela tenha que se jogar no chão, adoecer para ter essa atenção. Então, no fundo, dá um pouco de pena desse ser humano que não está se desenvolvendo para a transcendência. Para o narcisista, a pessoa, seja ela filho ou não, ela é ela tem que ser, qualquer pessoa, tem que ser um admirador dela. Narcisista, ele quer aplauso. Ele quer que você olhe para ele e ache que você está vendo a melhor pessoa do mundo, né? Ele tem essa necessidade. Ele é uma pessoa, para o narcisista, ele é um suprimento dessa sensação de que eu sou maravilhosa, eu sou inteligente, eu sou especial, eu sou uma pessoa extremamente especial. E quer que aquela pessoa vire um grande fã, tá? Se isso é mãe, você imagina o seguinte, uma mãe narcisista, com certeza, ou essa filha e esse filho vão perceber isso logo no início, que é muito difícil, ou então eles vão sofrer muito, porque nada do que eles façam, nada do que eles apresentem vai se comparar a esta pessoa tão maravilhosa que é a mãe narcisista. E o narcisista, ele tem, não é que ele não tenha empatia, mas ele tem um grau reduzido de empatia. Porque ele vê você como uma pessoa assim, não é especial como eu. Então, aquela mãe que fica assim, ah, porque eu fiz isso, porque eu fazia aquilo, porque você tem que agir assim, você tem que não sei o que lá, você vai tirando qualquer validade. Destrói toda a autoestima dessa criança. Destrói toda a autoestima. Então, esta pessoa, uma mãe narcisista, faz com que seus filhos se sintam nada o tempo todo. E ela tem que ser a deusa, a rainha, a intocável, e aqueles filhos têm que ser extremamente gratos por ter uma mãe tão maravilhosa. Então, assim, é uma barra muito pesada. E uma personalidade também, que não colocaram aí, mas que eu acho que vale a pena a gente falar, a personalidade histriônica. Personalidade histriônica, ela difere um pouco da personalidade narcisista, porque no caso da personalidade histriônica, o histriônico, ele quer atenção, não necessariamente admiração. Porque assim, o narcisista, ele vai fazer tudo, uma mãe narcisista vai fazer tudo se admirar ela, nem que ela tenha que criar mentiras, situações, ela vai ser maravilhosa e vai criar uma história para que você pense que ela é maravilhosa. A histriônica, não é admiração que ela busca, é atenção. E ela pode buscar coisas ruins para ter atenção, não interessa. Então, assim, uma mãe histriônica, ela vai fingir que está doente, ela vai simular passar mal, ela vai atrair a sua atenção despertando pena, autopiedade. Então, ela vai estar nisso. Mas, ao mesmo tempo, ela também é tóxica no sentido que ela se sente muito bem, né? Então, ela está o tempo todo numa dramaticidade, num palco. E aí que ela começa a entender, que eu acho que é o grande entendimento da vida, é quando a gente nota que, independente de ter pai ou mãe, nós somos o universo individual. Você tem uma mãe dentro de você, tem um pai dentro de você, e que pode nutrir a sua criança.
Isso talvez seja o grande aprendizado que as crianças, filhos de mães ou pais histriônicos, narcisistas e até psicopatas, é que eles, se eles conseguem, através do conhecimento, entender que dentro deles existe essa mãe, existe esse pai, e que ele pode se nutrir disso, aí eu acho que é a glória da vida. Se você tem um relacionamento abusivo com a ansiedade, recomendo fortemente o e-book mais vendido do Brasil sobre o assunto. Como terminar essa relação? Tenho certeza de que ele será uma poderosa ajuda para você também. Clique no primeiro link da descrição do vídeo.